Gás, que mostra um homem sendo imobilizado por seguranças do metrô de BH. Pablo, conta pra nós isso aí. Exatamente, Stanley. As imagens mostram os agentes na estação Carlos Prates. De acordo com populares, houve truculência e intolerância religiosa. Já a CBTU disse em nota que registrou boletim de ocorrência e identificou um desacato contra o agente público, cujo relato envolve a atuação desses profissionais da segurança metroviária. Diz ainda que o usuário em questão já contabilizava três outras ocorrências feitas pela companhia, por igual ou até mesmo agressão também contra os agentes. Tá aí o registro. Sabemos, né? Tá aí o registro. O papai sempre ensinou pra gente o seguinte: não resista. Não resista. Vamos ouvir o áudio, vamos. Não está. Isso não é lícito. Isso não é lícito. Deixa eu te falar. Eu estou indo para o hospital visitar meu marido. Não. É 15, cadê a Bíblia? Cadê a Bíblia dele? É simples. A imagem é forte, mas tecnicamente é simples. Qualquer ocorrência que envolva esse rapaz dentro do metrô vai provar se a ação dos seguranças foi ilegítima ou não. Sim. O que você acha, Paulo? Olha, pela experiência que eu tenho, assim, eu reconheço que há um despreparo por parte desses agentes, isso eu tenho experiência própria para dizer, mas claro, toda a imagem deve ser avaliada, sim, cada caso é um caso, né, Stanley? Né? Algumas pessoas dizem que ele estava pregando a palavra de Deus, que houve ali uma certa intolerância religiosa, mas tudo tem que ser apurado. Apurado. Apurado e punido com rigor os excessos.